Aí sim, meus pretinhos, Estação do Samba no ar, todos os sábados, meio-dia, aqui, na Bla FM e na fanpage do Pretinho. Clica aí, Igor Sorriso, procura aí nossa transmissão ao vivo, todos os sábados, a partir do meio-dia. Mais um sábado hoje, completando um mês no ar, a Estação do Samba, completando um mês de existência, um mês de vida e o primeiro mês de muitos que virão, se Deus quiser, com a companhia de cada um de vocês aí, nosso povo sambista. Nosso encontro semanal do sambista, todos os sábados, aqui na Bla FM, a partir do meio-dia. Já sintonizou aí? Já avisou pro vizinho? Já avisou pro amigo sambista também? Fala pra ele. Começou a Estação do Samba, é meio-dia em ponto, aqui não tem erro. Eu vou chamar esse cara sensacional, um cara que é meu amigo, um cara que eu tenho maior carinho, maior admiração. Ele hoje é o intérprete oficial da Renascer de Jacarepaguá. Tava numa linda dupla com o Evandro Malandro. O Evandro Malandro se desligou, foi fazer parte agora da Canecos do Cubango. Inclusive, um abraço pro meu irmão, um abraço, Evandro Malandro. Um abraço, Evandro. Tô te esperando aqui também, hein? Que beleza, que beleza. Pode tirar um sábado. Beleza. Pode tirar um sábado. Você quer dar um grande viagem todo mundo hoje, né? Quero. Só tô te observando. Hoje eu tô cantora beça. Eu tô esperando o Evandro Malandro descer a serra um dia de Friburgo pra vir aqui na Estação do Samba. Acordar cedinho, descer a serra de Friburgo, né? Mas hoje eu vou chamar esse cara, que agora é intérprete solo da Renascer de Jacarepaguá, e além disso, compositor renomado do nosso carnaval. Inclusive, vamos propor um desafio a ele daqui a pouquinho. E eu queria que vocês recebessem com muito carinho esse cara que vai brilhantar a Estação do Samba de hoje. A voz da Renascer de Jacarepaguá para o mundo. Diego Nicolau, chega lá, meu irmão. Seja bem-vindo. Obrigado. Sou muito fã sua. Ficamos. Aí sim, meus pretinhos. Olha o cara aí, ó. Olha o cara aí. Tem um monte de pergunta, Fernando. Tá aqui. É o cara. Diego Nicolau. Esse cara que eu já conheço há um bom tempo, um cara que tem uma estrada muito legal no carnaval, um cara respeitoso, um cara amigo, um cara íntegro, correto, um profissional da melhor qualidade, que agora tá, além de estar solo no Renascer de Jacarepaguá, tá de casa nova, que daqui a pouco a gente fala também. Isso. Vou ficar puxando sardinha pro seu lado, não? Ai, nem fala. Você gosta de ficar falando da sua escola o tempo inteiro? Elisabel tá lançando enredo. Alô, Paulo Barros, está chegando, em 2018 tem, daqui a pouco sai nosso enredo. Pode aguardar, povo do samba, o bicho vai pegar. Diego Nicolau, esse é o cara. Agora voz solo da Renascer de Jacarepaguá. Eu vou fazer a primeira pergunta. Renascer de Jacarepaguá 2018. Ficou alguns anos com o Evandro Malandro. Uma dupla de intérprete sensacional. Uma dupla que eu gostava de ver. Me emocionei, inclusive, em 2015 lá no Sambanete. Vocês cantando aquele samba maravilhoso. Daqui a pouco a gente vai fazer ao vivo aqui. Não quero nem saber. Eu já faço o repertório do cara, né? É muito abuso. Mas é assim mesmo. E eu queria saber... Para 2018, como é que estão as expectativas? Agora, como voz solo, como voz oficial solo, eu queria saber o que muda. Eu queria que você contasse um pouco desse trabalho com o Evandro Malandro. Como é que foi isso, esse tempo, esse período que vocês conviveram juntos, trabalhando juntos, como uma dupla de cantores oficiais. E agora sozinho, com a diferença, com a perspectiva para 2018. Eu queria que você falasse um pouquinho. Boa tarde, Diego. Manda um beijo pra todo mundo, é um monte de gente assistindo lá em casa. Olá, primeiro, boa tarde. Tá bombando, Boa tarde primeiro a toda a Estação do Samba, boa tarde a você que tá acompanhando, meus amigos que estão aí, ó, com certeza acompanhando com a gente. Bom, vamos lá, Renascer de Jacarepaguá. Eu hoje vou dizer pra você que eu sou apaixonado por essa escola, hein, assim. Eu vou dizer que quando eu saí da Viradouro, e a gente chegou numa casa nova, a gente sempre estranha um pouquinho, né? E aí a gente estava vendo substituir um cantor que estava há 10 anos na casa, que é o Rogerinho. Grande um abraço, Rogerinho. Que marcou muito a Renascer de Jacarepaguá. Teve a passagem do grupo especial com a escola. Então era tudo um desafio muito grande. E eu, assim, fui abraçado pela escola, eu e o Evandro, né? Fomos abraçados pela escola por todos os segmentos, trabalhando aquela coisa sem forçar a barra, devagarzinho, fazendo um bom desfile, se dedicando. Eu acho que, como a relação é uma escola muito de família, então, assim, todas as pessoas se conhecem umas às outras, quando você valoriza a escola, as pessoas te valorizam. Então, assim, quando você abraça a escola, as pessoas da escola te abraçam. E foi assim que aconteceu com a Renascer. Agora, eis-me aqui com um novo desafio. Eu preciso agora, né, olhar para o lado, não vou ver ninguém. Eu vou ver minha galera do carro de São Óbvio, claro, mas assim, a cumplicidade que existia entre eu e o Evandro era enorme, era imensa. Então, assim, é um desafio novo,
que eu acho importante para minha carreira e para a carreira dele. O Pretinho sempre falou isso, né, Pretinho? Em algum momento a gente vocês cantam, eu sempre falei pra ele, vocês cantam demais. Cara, vocês cantam demais, vocês sozinhos dão conta do recado. Vocês cantam demais. O pessoal fala que a Renascer era covarde, a Renascer era foguinha, né? Exatamente. Tem dois cantores. Uns com muito e outro com os outros com pouco. Mas tudo bem, é, com leite. Mas assim, agora é um desafio. Eu ainda não sei muito bem o que eu vou encontrar. Eu acho que a gente vai se adaptando ao que vai acontecendo. A única coisa que eu sei é que eu tô pronto, é que eu tô com muita vontade, com muita gana de fazer bonito e de honrar mais uma vez a galera lá do tanque, lá de Jacarepaguá. Isso aí. E aí você tá 5 anos na Renascer, não é isso, Diego? É o quinto ano, vou indo pro quinto ano. Tá indo pro quinto ano, 4 anos junto com o Evandro Malandro e agora sozinho. Eu queria saber como é que foi essa despedida do Evandro Malandro, como você se sentiu quando ele te comunicou que tava se desligando, se ele falou primeiro contigo, como é que foi? Como é que essa cumplicidade de vocês? Eu sei que vocês têm uma parceria muito legal, muito bacana. Eu queria saber como é que foi isso quando ele se despediu, o que você sentiu, como é que você ficou? Porque tá muito tempo ali junto, né? Cria uma identidade, assim, uma parceria muito legal. Eu queria saber como é que você se sentiu. É o que eu digo assim, a nossa parceria deu certo não só pela questão profissional. Como você disse, a gente criou uma amizade muito grande. E, assim, eu vou dizer para você que estranhei, óbvio. Pelo menos não esperava, não era uma coisa que eu aguardava. Nesses 4 anos que a gente está junto, ele teve propostas, eu tive propostas anteriores e outros anos. E a gente resolveu continuar sempre aquela questão toda. Eu acho que, assim, em algum momento ia acontecer. Em algum momento, um de nós dois ia ser seduzido para uma outra proposta, para uma proposta de cantar sozinho, comandar sozinho um carro de som. E aconteceu para o Evandro antes de acontecer para mim essa vontade. O Evandro vinha conversando comigo, que ele teve não só essa proposta com o Malandro, ele teve mais uma ou duas, uma em São Paulo e a outra aqui no mesmo grupo. Ele vinha conversando comigo o que estava acontecendo. Mas não falava que estava fechado, né? Ele estava em aberto, ele estava em negociação. E aí chegou para Renascer, que ele estava negociando contra a agremiação, e aí ele teve que, na verdade, bater o martelo. Né? Eu vou sair de verdade, então vou me despedir. Aquela coisa toda, ele fez aí a carta dele de despedida, falou comigo, mostrou a carta dele de despedida antes de publicar. Ele tinha amigo de verdade mesmo, eu sou amigo da esposa dele, chamaram de cunhada, porque a gente é irmão mesmo. Então, recebi, li e falei assim, cara, vamos fazer diferente? Eu queria eu fazer uma carta pra você, sobre isso, e fiz até. Eu li essa carta, muito legal. Os comentários foram imensos. O pessoal sabe, acho que o pessoal sente que realmente é de verdade. Sintonia. A amizade. Então, assim, fico triste por um lado, mas fico feliz por ele também, porque eu sei que o Evandro é um poço de talento, cara. Às vezes as pessoas não têm nem noção do talento do Evandro. Verdade. O Evandro é um cara muito instrumentista, toca vários instrumentos, é um cara muito musical, é um cara com professor, muitos recursos, né? Professor, com muitos recursos vocais. Então, assim, eu tenho certeza que ele agora... não que eu tolice ele de mostrar isso, mas eu acho que agora também ele vai ter mais instrumentos para mostrar tudo isso para o sambista, e eu tô feliz por ele também. Eu queria te desafiar, eu queria que você cantasse o trecho de alguns sambas que você compôs aí pro carnaval. Refrãozinho. Pode ser, fica à vontade. Eu queria que você cantasse alguns trechos, o pessoal se ligar. Que o cara não é só cantor não, tem caneta também. Então agora vocês vão ver as duas vertentes. O cara vai cantar, vai soltar o gogó e mostrando os sambas que ele compôs aí que passaram pela avenida aí durante esses anos aí. Fica à vontade, Diegão. Hugo Bruno, seja bem-vindo. Beleza, Hugo. Vá. Legal, eu comecei lá em Niterói. Uma escola chamada Acadêmico do Tupã, hoje meu irmão Evandro Malandro agora tá fazendo morada. Falar que comecei como compositor, como cantor. Um beijo a toda a nação comaguense. Abraço meu irmão aí, hein? Pelo amor de Deus, hein? Eu comecei assim lá. Eu vou viajar nas asas de um livro pra construir um universo ideal, contando histórias.
pelo verde, foi pro vermelho. E eu tive essa honra de cantar e de defender o meu samba, junto com o meu parceirinho lá do Nobre, galera. Pouco samba bom, né? É. Orgulho de ser Niterói, reluz do Rio, o meu tesouro, de braços abertos, olhar por nós. Canta, Viradouro. Orgulho de ser Niterói, reluz do Rio, o meu tesouro, de braços abertos, olhar por nós. Canta, Viradouro. E ainda lá no Barreto, esse ano a gente, graças a Deus, ela faturou mais um dia lá. Abre a roda, ioiô, desce e levanta, entra na roda, criança vem sambar. Viradouro, foi nesse chão que me criei, aqui todo menino é o rei. Abre a roda, ioiô, desce e levanta, entra na roda, criança vem sambar. O cara ganha tudo, né? Brincadeira. É por ti que a mocidade canta, o tinari e a aquarela, rompendo a tela, a realidade das cores da felicidade. É por ti que a mocidade canta, o tinari e a aquarela, rompendo a tela, a realidade das cores da felicidade. Diego Nicolau, Augusto e Sambas Ganhos, por essa fera, por esse cara que além de... Nossa, Deus. Além de um grande intérprete, aí ó, como a gente costuma dizer, né, a gente joga e a caneta cai em pé. Eu queria te agradecer por você estar aqui, queria desejar muita sorte em 2018, na Renascença de Jacarepaguá, no Acadêmicos do Salgueiro, lá no Carro de Som, capitaneado por Leonardo Bessa, Hudson Luiz e Toninho Júnior, que em breve vão estar aqui também com a gente. E queria desejar também muita sorte nas disputas de samba aí, na composição da Renascença de Jacarepaguá e nas disputas de samba por aí pelo Carnaval, que eu sei que vem muita coisa boa vindo por aí. Queria desejar muita sorte. Queria que você deixasse seu recado pra galera que assistiu hoje, quiser deixar o Facebook, contato pra trabalho, quem quiser compor junto contigo, fica à vontade aí, manda seu recado aí pra galera aí. Bom, primeiro eu te agradecer, irmão, agradecer pelo convite, agradecer a Flamendinha, agradecer a todo mundo da Estação de Samba. Pô, prazeroso demais estar aqui do teu lado, você que é meu amigo pessoal, e quero também te desejar aqui muito sucesso a vocês nesse projeto, que vocês aí perdurem por muitos anos, fazendo assim, porque é bacana, mais um espaço para o samba enredo, mais um espaço para o pessoal do samba poder botar a cara, e fora isso, o bate-papo que é sempre bom, bate-papo, parece bate-papo de mesa, de bar, né, então acho que o caminho é... Brilhante, parabéns. Deixa eu mandar aqui um beijo muito grande ao meu presidente Antônio Carlos Salomão, Tatiana, André, Dinho, todo o pessoal do Ceará Filhinho, minha galera da Renascença de Jacarepaguá, minha comunidade. Mandar um grande beijo à minha presidente Regina Selle. Eu costumo dizer que foi ponto de aula, bateu o santo legal. A gente tem uma relação hoje de pouco tempo, mas muito intensa. Então agradecer a ela, agradecer aos meus amigos do Carro de Som do Acadêmico do Salgueiro, ao Marcelo Mota, meu irmão, que é o cara que me colocou no Salgueiro, o cara que me trouxe a participar da disputa de samba do Salgueiro, é meu irmão. E a todos os sambistas, por onde eu passei, eu fui, graças a Deus, muito bem tratado, todos os eventos por onde eu passei, e aí a todos os presidentes que me deram a oportunidade. É um canal aqui que eu posso deixar eternizado isso. Então, muito obrigado a vocês. E é isso, vamos que vamos. E como convidada querida, é isso aí, né? Pico de audiência, não tem jeito.